Eita! E na hora que você passa uma mantinha, eu te dei uma chupadinha e você gostou. Eu vou botar você embora, mas é minha marca do seu. Agora com seu namorado vai saber que você viu. Eu vou botar você embora, mas é minha marca do seu. Bom dia. Como é que tá? É Castelo? Tudo bem? Como é que tá? Tá tudo bem, né, Castelo? Tudo bom, né? Como é que tá? Tudo bem com vocês? Tudo bom? Como é que tá aí? Tá luta aí? Tá certo. Sei lá, você ouvia lá. Vai depois ouvir lá? Pode conversar? Um abraço. Colega nosso aí, Castelo aí. Conhecido aqui também. Gente boa, os caras aqui. Sério, doido, tá mais doido. Boa demais. E toda vez que eu chego na rua, ela não me deixa só, deixando balançar. Eu sou o cara bem, mulher que dá em cima, ela tem que me aguentar. Eu dou uma da pontinha, vai lá. Tchê, na tia do chão, no chão, vai lá. Essa patinha, eu dou uma da pontinha, vai lá. Gemida na tia do chão, no chão, vai lá. Mais uma. Ui.
chegar nesse dia. O povo tá lá em cima já. Vamos? Vai. Vamos ficar aqui mesmo. Vai aqui. Ai, caramba. Vai, o povo tudo querendo chegar e eu rolando pra chegar. Já faz um tempo que tô te olhando. Eita, coisa boa! Aqui com a vixe, nós dois! Tô também, tá bom, já vi. Cai queda, meu filho! Não, me diga isso não! Eu não trabalho mais não, deixa eu ir pra trás, não cai pra trás. É só assim, ó. Mas tá ficando velho subir assim mesmo. É, rapaz, olha. As meninas chegando. Não, vô, bem salvou! Deus abençoe, minha filha! E a galinha aqui, tá com raio? Não, vovô. Vovô. É o vovô. Tá vendo? Meu pai disse que abençoe nós, olha ali. Meu pai disse que ali. Comentando? Deus abençoe, meu filho. Dessa vida eu tô nada, meu filho. Eu não trabalho mais não. Trabalho as coisas no não é assim mesmo, seu Bia? Cai aqui, cachorro lá. Não é assim mesmo. É assim, pai, é assim mesmo. Só não fazer muito esforço, homem. A minha filha é pouco eu aqui. Cadê o povo? Vixe, que é panela pra cozinhar. Eita, tudo bem? Como é que tá? Também. Tá bem? E aí, nega? E aí? E aí? Tudo bem, filha? Tudo ótimo. Vixe, Maria. Quem é esse moleque? Moleque? Quem é esse moleque? Quem é nada, velho? Como é que tá, moleque? Tá bem? Tá forte? Eita. Cadê a vovó? Oxi, tu tá aí? Tá escondida? Ixi, nós também. Tá boa? Oh, meu Deus. O galinha. Eita. O galinha. A vaca.